aí pessoal, tudo certo com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Então, piazada, estamos na lida aí dos plantios de soja. Choveu na madrugada de um dia atrás, choveu bem aqui na nossa região. Então a gente já deu uma boa adiantada aí nos plantios. E hoje nós estamos indo lá na área perto do onde mora o Giovanni Moura. Pra quem não sabe, ele é meu primo, ele tem um canal no YouTube aí, tá famoso já. Então, nós vamos estar plantando aquela área hoje. Acompanhe o vídeo, já se inscreva no canal, deixa o seu like aí e vamos lá pro vídeo. Valeu! E esse cachorro? Deixar? Fica, Juninho. Fica. É um epa aí, Juninho. Virar a volta aí, gurizada. E agora nós vamos. Fica em casa, guapequinha. Chame ele! Já tô aqui no Mercedão. Só esperar o tio chegar e já vamos. Beleza? Aqui é a área então que nós dessequemos. Ela sobe pra cima lá. Tem 10 alqueires aí, beleza? Toma uma água, né, gurizada? Que o calor tá pegando aí. Choveu, mas mesmo assim ainda continua quente. Olha lá, solão, velho. Deus, olha que calorão. Tomar água então. Agora então o pai tá vindo, que nós vamos lá em cima pegar as plantadeiras. Então, pessoal, essa área aqui o pai já colheu boa parte do azevém. Aqui foi, tem vídeo de nós dessecando essa área aqui, ó. Inclusive acho que nesse mesmo lugar eu gravei esse trechinho do vídeo passado, e vai aparecer para vocês agora. E lá vem o bicho velho de novo. Então choveu, a terra tá bem macia, tá bom de plantar. Daí nós estamos mudando aqui a boca aqui, ó, pra plantadeira ficar mais alto os discos de corte. Agora vamos desenlonar a baita. Ué. Deu quantos milímetros de chuva? 70 milímetros. 70 milímetros choveu. Foi boa a chuva. E fizeram umas amarração que tá louco. Tira. Pegando a outra agora então. Já estendi umas lona aí pra ir secando. Aí,
aí, piazada, já abastecimos, que lá eles estão terminando de colocar adubo. É, restou aí 5 bags. E essa plantadeira já está abastecida. Então, só para falar para vocês, a variedade que nós estamos plantando agora é o Zeus. Beleza? Tá indo aí 14 sementes e meia por metro. E quase 17 sacos de adubo. Por alqueire. O jiricão do Giovanni Moro lá. Eles estão plantando também. Piazada, hoje nós vamos de cuidador de plantadeira aí, né? Hoje vai os mais velhos aí na pilota dos trator. E é isso aí, ó. A terra tá bem úmida. Vai ficar bom, ó, o plantio do soja. Tá cheia as caixas. Já foi inoculado também. Vai que vai, né? A gente tá fazendo duas cabeceiras pelo fato que já foi plantado aqui e o grão já tá querendo germinar, né? Daí se for querer começar a passar com a plantadeira na cabeceira velha ali, aonde passa o pneu do trator e da plantadeira não nasce aí. Não nasce o grão. Daí nós vamos fazer a cabeceira aqui e já damos sequência aí no play. Já comecei uma primeira passada aí. Podem ver, a terra tá bem mais úmida, né? Mas isso aí faz parte. Já foi colhido a zevém, ó. Tá bem bonito a rasteira. Bem bom de plantar, no embucho não dá problema nenhum. Isso aí, agora tô aqui em cima no TL 75. E é isso aí, segue a lida. Tem umas manchas de pedra, gurizada. Podem ver, daí choveu, meio que empoçou água, ó. Mas daí como eu tenho uma camada de terra por cima, mesmo assim dá soja bom aqui ainda. O vizinho sofre bastante aí na plantadeira. A hora que pesa, o bicho se acroca. Fazer o que? Por enquanto a gente não tem um trator maior, tem que ser virando com esses, né? Ó, aqui é bastante pedra.
o bichinho se acrocando aí, ó. Chega aí, ó. Vai se escandinho. Porque se for ver, na verdade é um trator leve, né? Olha como é que ele apanha. Daí o tio vai lá, dá uma erguida na plantadeira, daí ele volta. Mas mesmo assim tem força pra caramba, né? Belezinho vem buscando a plantadeira, olha. E olha lá, ó. Os muros lá também estão atraqueados. Pessoal, foi posto os pesos ali no trator para dar mais, vamos dizer, se agarrar melhor o trator, né? Então foi tirado os pesos do TL95 e posto aí no 75. Essa plantadeira aqui tem ainda adubo, mas a outra plantadeira, aquela que está engatada no TL75, já terminou o adubo. Então o tio já desceu lá embaixo, lá no caminhão, para depois daí a gente já descer e abastecer. Também vamos ter que pôr semente de soja aí, ó. As caixas já estão bem secas. E no mais aí tá nem tudo bem. Tô cuidando aí as duas plantadeiras. É meio corrido, mas a gente dá o jeito, né? Dá os pulos. E lá o Giovanni Moro com o pai dele também tão ferrado lá plantando, ó. Vai tremer um pouco esse vídeo, hein, mano? O que vale é a cena, né? Então já abastecimos aí as duas plantadeiras. Agora mais um pouco nós já chega onde foi colhido, né? Daí vamos parar por aí. Também tá umedecendo bastante a palha. Daí é melhor deixar para amanhã, né? Isso aí. Essa área aqui foi calcareado ela no inverno. Então é uma área que tá bem corrigido o solo. Aqui foi passado o subsolador aí, né? Pé de pato. Para descompactar. É isso aí, gurizada. Vamos torcer aí que produza bem esse soja e que nós possamos aí vender bem, né? Tomara que esteja o preço que tá hoje. A base aí dos 120, 130. Dá para ganhar bastante dinheiro, né? Então é isso aí. Nós vamos continuar plantando aqui até chegar lá no... Lá no azevém que não tá colhido. Daí mais essas duas plantadeiras aí. Daí nós vamos embora, beleza? Isso aí. Rendeu até que bem hoje. Segue a lida, moçada. Tamo junto. Valeu. Até mais. Casada, a área aqui já tá quase terminando. Onde foi colhido já, nós já estamos chegando perto. Então, amanhã, no caso, dia 11 de outubro, a gente vai trabalhar aqui, né? É domingo, mas a gente vai trabalhar igual. Então, no dia 12, é segunda-feira, é dia de Nossa Senhora, né? É feriado do Dia das Crianças. Mas a gente vai continuar trabalhando aí, beleza?
Então, vou deixar esse vídeo por aí. Se você gostou, deixe o like, se inscreva no canal. Ajude compartilhando e se torne um membro aí, beleza? Tamo junto e até o próximo vídeo. Valeu!